bom dia, galerinha. Hoje mais um treininho aí pela manhã, domingão aí. Hoje saí meio tarde de casa, mas graças a bom Deus deu certo aí. Tá um dia maravilhoso hoje, sol, tá perfeito. Vamos fazer aquele treininho aí, dar continuidade à semana aí. Tem muita gente que acha que é fácil, mas não é fácil não. Você levantar da cama, fazer, deixar aquele cafezinho top lá e sair treinar. Não é fácil, mas não é difícil também. Bora lá, galerinha. Bora lá. Ótimo domingo a todos aí. Bom final de semana aí. Vamos lá, vamos situar esse treininho aí.